Boa tarde, senhoras e senhores. Sejam bem-vindos a esta Casa de Leis. Cumprimentamos também todos os paranaenses que nos assistem através da TV Assembleia para a primeira sessão ordinária da terceira sessão legislativa da 18ª Legislatura, ocasião em que, atendendo ao dispositivo constitucional, teremos a leitura da mensagem e plano de governo à Assembleia Legislativa do Paraná pelo secretário-chefe da Casa Civil, excelentíssimo senhor Valdir Rossoni. Para darmos início a esta sessão, anunciamos a composição da mesa, com o excelentíssimo senhor deputado Ademar Luiz Traiano, presidente da Assembleia Legislativa do Paraná, com o excelentíssimo senhor secretário Valdir Rossoni, chefe da Casa Civil, e neste ato representando o governador do Estado, excelentíssimo senhor Beto Richa, o excelentíssimo senhor Ricardo Barros, ministro da Saúde, senhor Paulo Sérgio Rosso, procurador-geral do Estado do Paraná, o excelentíssimo senhor deputado Plauto Miró Guimarães, primeiro secretário da Assembleia Legislativa do Paraná, e o excelentíssimo senhor deputado Fernando Scanavaca, segundo secretário da Assembleia, nesta sessão. Registramos e agradecemos ainda a presença do senhor Davi Antônio Baggio Batista, assessor da vice-governadoria, neste ato, representando a vice-governadora do Estado, senhora Cida Borghetti, do secretário de Estado da Comunicação Social, senhor Márcio Vilela, do ex-ministro da Saúde, senhor Borges da Silveira, membro do Conselho Superior da Associação Comercial do Estado do Paraná, do senhor Glaucio José Giara, presidente da Associação Comercial do Paraná, do senhor Alexandre Teixeira, coordenador de gestão do Ministério da Saúde, Núcleo Estadual do Paraná, do vereador de Curitiba, senhor Dirceu Moreira, também do senhor Luiz Fernando Leone Viana, presidente da COPEL. Para a abertura oficial, com a palavra, o excelentíssimo senhor deputado Ademar Luiz Traiano, presidente desta Casa de Leis. Sob a proteção de Deus, iniciamos nossos trabalhos e declaro instalado o período de sessões ordinárias da terceira sessão legislativa da 18ª Legislatura. Aproveito a oportunidade também para agradecer a presença das ilustres autoridades já nominadas pelo mestre cerimônia que prestigiou a abertura da instalação do período legislativo dessa casa. Solicito ao segundo secretário para que proceda a leitura da ata da sessão especial de posse da mesa diretora da Assembleia para o biênio 2017-2018. Ata da sessão especial de posse da mesa diretora da Assembleia Legislativa para o biênio 2017-2018, 1º de fevereiro de 2017, lavradas para fins de atendimento ao artigo 139, inciso 2º do Regimento Interno. Ao primeiro dia do mês de fevereiro de 2017, no plenário do Centro Legislativo Presidente Aníbal Cury, a hora regimental, o senhor mestre de cerimônia deu início à sessão especial de posse da mesa diretora da Assembleia Legislativa para o biênio 2017-2018, convidando para compor a mesa os senhores deputados Ademar Traiano, presidente reeleito da Assembleia Legislativa do Estado do Paraná, secretário Valdir Rossoni, chefe da Casa Civil, representando o governador do Estado, senhor Beto Richa, desembargador Paulo Roberto Vasconcelos, presidente do Tribunal de Justiça do Paraná, Orlando Pessutti, vice-presidente e diretor administrativo do BRDE, Eduardo Pimentel, vice-prefeito de Curitiba, representando o prefeito Rafael Greca, vereador Sérgio Renato Bueno, Serginho do Posto, presidente da Câmara Municipal de Curitiba, conselheiro Durval Amaral, presidente do Tribunal de Contas do Estado do Paraná, doutor Ivonei Sofija, procurador-geral de Justiça, doutor Sérgio Roberto Rodrigues Parigô de Souza, defensor público-geral do Estado do Paraná, deputado Plauto Miró, primeiro secretário reeleito da Assembleia Legislativa do Estado do Paraná, e deputado Jonas Guimarães, segundo secretário eleito da Assembleia Legislativa do Estado do Paraná. Composta a mesa, o senhor presidente, deputado Ademar Traiano, sob a proteção de Deus, iniciou os trabalhos da sessão especial de posse da mesa diretora da Assembleia Legislativa
para o biênio 2017-2018, convidando os presentes a ouvirem o hino nacional brasileiro, executado pela banda de música da Polícia Militar do Estado do Paraná e cantado pelo Coral Paraná. Fim da execução do hino, o senhor mestre de cerimônias procedeu à leitura do termo de posse nos cargos da mesa da Assembleia Legislativa para a terceira e a quarta sessões legislativas da 18ª legislatura, que foi assinada pelo diretor-geral da Assembleia, senhor Roberto Costa Curta, e pelos deputados eleitos para comporem a mesa: Ademar Luiz Traiano, presidente; Guto Silva, primeiro vice-presidente; André Bueno, segundo vice-presidente; Gilberto Ribeiro, terceiro vice-presidente; Plauto Miró Guimarães, primeiro secretário; Jonas Guimarães, segundo secretário; Vilmar Reichenbach, terceiro secretário; José Carlos Scavinato, quarto secretário; e Adelino Ribeiro, quinto secretário. Apostas as assinaturas, o senhor presidente declarou empossada a mesa executiva da Assembleia Legislativa para o biênio 2017-2018 e discursou agradecendo a confiança e o apoio ofertados pelos parlamentares com a recondução ao cargo de presidente da Assembleia e traçou um breve relato dos dois primeiros anos de sua gestão na Casa. Concluído o pronunciamento, o senhor mestre de cerimônias agradeceu a presença das autoridades civis, militares, eclesiásticas e representantes do corpo consular, dos amigos e familiares dos parlamentares empossados na mesa executiva da Assembleia Legislativa para o biênio 2017-2018, dos diretores e funcionários da Assembleia Legislativa, da banda de música da Polícia Militar do Estado do Paraná, do Coral Paraná, bem como de todos que compareceram à solenidade, honrando e dignificando o Poder Legislativo paranaense. Antes de encerrar a sessão, o senhor presidente registrou com pesar o falecimento de Dom Albano Bortoleto Cavalim, arcebispo emérito de Londrina, e nada mais havendo a tratar, declarou encerrada a sessão, marcando para segunda-feira, dia 6 de fevereiro, a hora regimental, uma sessão de instalação dos trabalhos da terceira sessão legislativa da 18ª legislatura, com a leitura da mensagem do governador sobre a situação do Estado do Paraná. Fim da execução do hino do Estado do Paraná, foi encerrada a sessão. Levanta-se a sessão. Assim se lavrou a ata, que será regularmente assinada pelo senhor presidente e pelos primeiros e segundos secretários da sessão em que for lida e aprovada. Sessão encerrada às 15 horas e 45 minutos. É o que constava a ata, senhor presidente. Consulto o primeiro secretário da Casa, se há expediente a ser lido. Ofício número 1 de 2017 do Gabinete do Governador, comunicando que vetou o projeto de lei número 643 de 2015, de autoria do deputado Artagão Júnior. Ofício número 2 de 2017 do Gabinete do Governador, comunicando sanção ao projeto de lei 403 de 2016, de autoria do deputado Vilmar Reichenbach, convertido na lei número 18.952 de 2017. Ofício número 3 de 2017, do Gabinete do Governador, comunicando sanção ao projeto de lei 1116, do deputado Felipe Francischini. Ofício número 4 de 2017, do Gabinete do Governador, restituindo o projeto de lei 429 de 2016, de autoria do deputado Gilson de Souza. Ofício número 5 de 2017, do Gabinete do Governador, restituindo o projeto de lei 479 de 2016, de autoria do deputado Sembach. Ofício número 10 de 2017, da Casa Civil, encaminhando resposta a requerimento de pedido de informações
de autoria do deputado Cláudio Palozzi, mais 10 senhores deputados. Ofícios número 164 e 168 da Casa Civil, encaminhando resposta a requerimento de pedido de informações de autoria do deputado Ademir Bier. Ofício da Secretaria de Administração e da Presidência, encaminhando resposta a requerimento de pedido de informações de autoria do deputado Tião Medeiros. Ofício número 2489 de 2016 do Tribunal de Contas do Estado do Paraná, encaminhando resposta a requerimento de pedido de informações de autoria do deputado Tadeu Venere. Ofício número 358 de 2017 do Ministério Público do Estado do Paraná, encaminhando resposta a requerimento de pedido de informações de autoria do deputado Tadeu Venere. Ofício número 197 de 2017 do Tribunal de Contas, encaminhando resposta a requerimento de pedido de informações de autoria do deputado Tadeu Venere. Ofício número 86 de 2017 da Casa Civil, encaminhando resposta a requerimento de pedido de informações de autoria do deputado Felipe Francischini. Ofício número 40.090 de 2016 da Casa Civil, encaminhando resposta a requerimento de pedido de informações de autoria do deputado Tião Medeiros. Ofício número 6 de 2017 do gabinete da vice-governadoria, comunicando sua ausência do país de 30 de janeiro a 6 de fevereiro de 2017, participando da 55ª sessão da Comissão de Desenvolvimento Social da Organização das Nações Unidas, representando o Estado em missão oficial. Ofício número 225 a 239, 240 a 246 e 250 a 253 de 2016 do Gabinete do Governador, comunicando sanção aos projetos de lei número 554, 586, 584, 559, 582, 581, 580, 491, 449, 538, 549, 357, 767, 157, 257, 531, 297, 23, 235, 329, 205, 551, 269, de 2016 e os projetos complementares número 8 e 11 de 2016, convertidos em lei em dezembro de 2016. Ofício número 247/16 do Gabinete do Governador, comunicando que vetou parcialmente o projeto de lei número 873 de 2015 de autoria dos deputados Schiavenato, Rasca, Rodrigues, Fernando Scanavaca, Márcio Nunes, Márcio Pacheco e Guto Silva e Cristina Silvestre. Ofício número 248/16 do Gabinete do Governador, comunicando que vetou parcialmente o projeto de lei 463 de autoria do Poder Executivo. Ofício número 249/16 do Gabinete do Governador, comunicando que vetou parcialmente o projeto de lei número 702/15 de autoria do deputado Péricles Oliveira de Mello. Ofício encaminhado ao senhor presidente Ademar Traiano. Ao cumprimentar vossas excelências, desejando-lhes um excelente reinício dos trabalhos na Assembleia Legislativa, e reafirmo o propósito de realizar um governo alinhado com os demais poderes e aberto a toda a sociedade, tendo como base o diálogo e as relações construtivas. Estar à frente da administração da capital do Estado do Paraná é uma missão que assumimos com muita honra e com a responsabilidade de garantir austeridade financeira e enfrentamento da crise econômica que afeta o país, o desenvolvimento e a qualidade nos serviços. Reitero meus
reconhecimentos e respeito às senhoras deputadas e aos senhores deputados do Paraná, certo de que a atuação de vossas excelências será sempre em favor do desenvolvimento e do bem comum. Muito obrigado. Rafael Greca de Macedo, prefeito de Curitiba. Era só, senhor presidente. Senhores deputados, senhoras deputadas, peço atenção. Estamos instalando hoje o nosso período legislativo, com a presença de ilustres convidados que nos prestigiam, entre eles, ministro da Saúde, deputado federal Ricardo Barros, procurador-geral do Estado, doutor Paulo Rosso, chefe da Casa Civil, deputado Valdir Rossoni, ex-ministro Borges da Silveira, Viana, nosso diretor-presidente da COPEL, secretário de comunicação Márcio Vilela, doutor Giara, enfim, quero dar as boas-vindas, já tivemos a oportunidade de, na nossa sessão de posse solene, usarmos desse microfone para falar sobre a Assembleia, a nossa volta às presidências da Casa, portanto, vamos dispensar hoje qualquer pronunciamento, mas, com muita alegria, tenho a honra, nesse momento, de conceder a palavra ao senhor secretário-chefe da Casa Civil, o deputado Valdir Rossoni, que, atendendo ao dispositivo constitucional, procederá à leitura da mensagem e plano de governo à Assembleia Legislativa do Estado do Paraná. Portanto, está concedida a palavra, Vossa Excelência pode... Pois não. Excelentíssimo senhor presidente Ademar Luiz Traiano, excelentíssimo senhor Ricardo Barros, ministro da Saúde, senhor procurador-geral do Estado, doutor Paulo Sérgio Rosso, excelentíssimo senhor deputado Plauto Miró Guimarães, primeiro secretário, excelentíssimo senhor deputado Fernando Scanavaca, segundo secretário da Assembleia Legislativa do Estado do Paraná. Quero cumprimentar aqui os colegas que compõem o governo, que estão aqui presentes. Com grande satisfação, venho à sessão de abertura dos trabalhos da Assembleia Legislativa, em nome do governador Beto Richa, trazer a mensagem sobre a situação econômica e financeira do Estado que passo a ler agora. Depois da crise econômica sem precedentes que marcou o país nos últimos 2 anos e meio, iniciamos 2017 sobre o prenúncio de um recomeço. Desde o primeiro trimestre de 2014, quando o Brasil entrou oficialmente em recessão, a atividade econômica sofreu uma contração de 8,5%. Desde então, milhões de empregos foram destruídos,
Milhares de empresas fecharam as portas e o poder público sofreu uma devastadora redução de suas receitas. O Paraná, como todos os estados e municípios brasileiros, também sofre os efeitos perversos da crise. Felizmente, a recessão bateu as nossas portas numa dimensão inferior à que levou os estados à beira da falência, gerando um quadro caótico de atraso de salário do funcionalismo, suspensão de serviços essenciais à população e apelos dramáticos de socorro ao governo federal. O Paraná está numa posição favorável em virtude de dois fatores fundamentais. Primeiro, a implementação do programa de industrialização, que em 4 anos atraiu 40 bilhões de reais em investimentos públicos e privados. Um processo estrutural de transformação da nossa economia paranaense, que interiorizou o nosso desenvolvimento numa escala jamais vista. Em segundo lugar, o ajuste fiscal iniciado em 2014, que proporcionou ao Paraná uma maior isonomia tributária em face dos demais estados. Mas ela só se provou bem-sucedida porque incluiu medidas duras e permanentes de redução das despesas de custeio da administração. Cortamos na carne e pagamos um preço alto sobre contínua pressão política e a severa avaliação da opinião pública, mas nem por isso hesitamos quando o ajuste exigiu a adoção de providências adicionais. Nós nos mantivemos coerentes com o caminho traçado. Não cedemos ao apelo da irresponsabilidade fiscal que teria nos levado à catástrofe que hoje abala os outros estados. Quero fazer um reconhecimento público do voto de confiança que o governo recebeu desta casa, especialmente o apoio que tivemos das nossas bancadas para aprovar medidas que revelaram fundamentais na preservação e melhoria da qualidade dos serviços prestados à população. Graças a estas medidas, no ano passado, os investimentos no Paraná somaram 5 bilhões e 800 milhões de reais, mais que o dobro dos 2 bilhões e 800 milhões de reais aportados em 2015, enquanto os demais estados reduziam os seus investimentos. Para este ano, projetamos investimentos de 7 bilhões e 600 milhões de reais, apesar do ceticismo sobre a retomada da nossa economia. Com o equilíbrio fiscal demonstrado nas contas estaduais, a Secretaria do Tesouro Nacional elevou a nota de classificação do Estado para obtenção de créditos internacionais. Desta forma, o Paraná passou a ter o aval da União na contratação de financiamentos externos.
Outro resultado importante na nossa política fiscal foi o aumento das transferências estaduais aos municípios. O ano passado, o Estado repassou aos municípios 8 bilhões e 100 milhões de reais em ICMS e IPVA. Um alívio que ajudou a manter as prefeituras com as suas contas em dia. Em janeiro, repassamos mais de 430 milhões de reais aos municípios como cota extra do ICMS recolhido antecipadamente pelas empresas beneficiadas por nossos programas de incentivos fiscais. Uma das áreas prioritárias da nossa gestão, a saúde, teve um aumento substantivo de investimentos em 2016. Foram 4 bilhões e 600 milhões, equivalentes a 12,02% das receitas líquidas correntes, aumento de 6% sobre 2015. Em 6 anos de gestão, destinamos 15 bilhões de reais à saúde. Isto é mais que o dobro dos 6 bilhões e 700 milhões de reais aplicados nos últimos 8 anos anteriores. Só o programa Rede Mãe Paranaense teve aporte de 630 milhões de reais e contribuiu para a redução dos índices de mortalidade materno-infantil. A criação do transporte aeromédico com 4 helicópteros e 1 avião de uso exclusivo da saúde e a construção, a reforma, a ampliação de mais de 600 unidades de saúde tornaram o atendimento mais rápido e mais eficiente nos casos de urgência e emergência. Ampliamos em 200% o transplante de órgãos e fizemos intervenções pontuais com os mutirões de cirurgias eletivas, dos quais beneficiaram mais de 50 mil cidadãos. Importante também destacar os índices de saneamento, setor que sofreu forte estagnação no país nos últimos 15 anos, mas não no Paraná. A coleta do esgoto da Sanepar chega hoje a 71% dos domicílios paranaenses, acima do índice nacional de 50%. E o tratamento do esgoto coleta atinge a marca de 99% contra 43% no país. Entre 2010 e 2015, ampliamos de 1 milhão e 500 mil para 2 milhões o número de ligações de esgoto. Isto significa que em 5 anos, a Sanepar fez 1/4 das ligações de esgotos instaladas em todo o nosso estado em quase 60 anos. Para este ano, a empresa planeja fazer investimentos de 910 milhões de reais. A Copel investiu
13 milhões de reais nos últimos 6 anos, incluindo aportes feitos em outros estados. Uma média de 2 bilhões e 200 milhões de reais ao ano, quase o triplo dos 860 milhões de reais anuais do período entre 2007 e 2010. Recursos estes investidos em usinas, linhas de transmissão, subestações e parques eólicos, além da rede de fibra ótica, que tornou o Paraná o primeiro estado brasileiro 100% digital. Agora, a Copel está investindo 500 milhões de reais no Mais Clique Rural, programa de modernização da rede elétrica do campo. Valorizamos a agricultura e reconhecemos a importância do agronegócio. Com a criação da ADAPAR, Agência de Defesa Agropecuária, em 2016, o Paraná foi reconhecido como área livre da peste suína clássica e agora busca o status de zona livre de afetosa sem vacinação. No fortalecimento das cadeias produtivas, sobretudo aquelas ligadas à agricultura familiar, apoiamos as prefeituras na compra de calcário para a correção do solo e ao aumento da fertilidade. E o programa Trator Solidário continua cumprindo o seu papel. Foram quase 4.400 unidades financiadas nos últimos 6 anos. A modernização da infraestrutura de transportes começou lá, perto da porteira da propriedade, com um investimento de 158 milhões de reais na melhoria e adequação das estradas rurais. E seguiu pela malha viária estadual. Executamos hoje o maior programa de duplicação de rodovia dos últimos 25 anos. 765 quilômetros de estradas entregues em execução e em projeto. Antecipamos em alguns anos a realização de várias obras e incluímos outras que sequer estavam previstas nos contratos firmados com as concessionárias. Mais de 600 milhões de reais foram aplicados nos portos de Paranaguá e Antonina. Paranaguá tornou-se um dos portos mais eficientes do país, se não o mais. E o terminal de Antonina, praticamente abandonado, voltou a operar e contribuir com o desenvolvimento da região. Graças às 3 obras de dragagem de manutenção realizada desde 2011, o Porto de Paranaguá recebe hoje os maiores navios do mundo. Depois de mais de 20 anos, o governo federal voltou a investir em Paranaguá, iniciando as obras de dragagem do canal de acesso ao porto. Tão relevante quanto a logística para o desenvolvimento social e econômico
é a modernização da infraestrutura urbana, para a qual repassamos 2 bilhões e 300 milhões de reais em financiamentos e recursos a fundo perdido. Dinheiro que pavimentou 3.270 quilômetros de ruas e de estradas rurais, equivalentes a uma viagem de carro de Curitiba a São Luís do Maranhão, e viabilizou a aquisição de 1.193 equipamentos rodoviários, entre os quais caminhões, retroescavadeiras e outros equipamentos. Este investimento nas cidades foi essencial para a qualidade de vida nos conjuntos residenciais, construídos em parceria com o governo federal e as prefeituras. Afinal, são 4 bilhões e 700 milhões de reais investidos em moradias para 105 mil famílias paranaenses. Os recursos destinados à habitação, urbanização e saneamento somam-se às ações de proteção social, resultando numa substancial redução dos índices de pobreza em todo o nosso estado. Desde 2010, o Paraná foi o estado do sul e do sudeste do país que mais reduziu o número de pessoas extremamente pobres. Reduzimos a pobreza em 57,4 e a extrema pobreza em 39,8, de acordo com os dados do governo federal. Dentre as 233 mil famílias em atendimento no programa Família Paranaense, 65% delas melhoraram as condições de moradia e 60% ampliaram a escolaridade. Para o biênio 2017-2018, projetamos investir 55 milhões de reais na construção de novos centros de referências de assistência social e de novos territórios da juventude em vários municípios do interior do estado. O combate à criminalidade foi reforçado com a construção, com a contratação de 11 mil policiais militares, número sem precedentes numa gestão, e mais, a compra de 2.500 viaturas e 650 locadas, a instalação de 5 novas delegacias e a criação de 5 unidades da Polícia Militar, entre batalhões e companhia. Também foi recorde o investimento em educação. 10 bilhões de reais, que correspondem a 35,06% das receitas líquidas do Estado, um aumento de 15% sobre os aportes feitos em 2015. Deste percentual de 35,6%, 5% das receitas líquidas foram destinados ao ensino superior, fazendo do Paraná o estado que mais investe em suas universidades públicas e gratuitas. Começamos
2017, pagando promoções e progressões aos servidores públicos. Só na área de educação são 75 mil benefícios, com um desembolso mensal de 40 milhões de reais. Para este ano, a principal meta do setor é elevar mais o nível da educação e reduzir os índices de evasão escolar. Nós melhoramos o desempenho da nossa educação no IDEB, mas num ritmo que ainda não é o desejado. Por isso, adotamos ajustes sempre que necessários para dar mais qualidade e aprendizado na sala de aula. Senhor presidente, senhoras deputadas e senhores deputados, esta é a síntese, a situação do Estado do Paraná neste início de ano. Temos boas perspectivas para 2017 e estamos confiantes em atingir as nossas metas. Mas mantemos os pés firmes no chão, cientes de que o reaquecimento da economia pode demorar mais do que desejávamos. Não nos afastaremos um único centímetro da nossa determinação de manter o equilíbrio da execução orçamentária. Mas aquele que seja compatível com a manutenção dos investimentos em níveis satisfatórios que atendam às expectativas da população. É um equilíbrio delicado, guiado por escolhas que precisamos fazer todos os dias, com a serenidade e discernimento, e para isso contamos, senhor presidente, com o respaldo e o bom aconselhamento desta casa. Antes de concluir a minha fala, senhor presidente, permita-me dizer de que, em outra função, hoje deputado federal licenciado, hoje chefe da Casa Civil do Governo do Paraná, quero dizer que, ao representar aqui o governador Beto Richa, senti um pouco de saudades dos bons tempos que vivemos aqui e dos grandes debates que proporcionamos desta tribuna. Meu muito obrigado. Nesse momento, recebo das mãos do secretário-chefe da Casa Civil a mensagem do plano de governo encaminhado a esta casa e lida nesta tarde. Como esse é o momento de instalação das atividades parlamentares, a Casa, numa parceria conjunta entre todos os deputados e líderes representados na Casa, escreveram o novo regimento interno da Assembleia Legislativa durante o ano de 2017. 16. Capitaneou a lavratura desse regimento o deputado Pedro Lupion, com apoio de outros tantos senhores deputados. É a Bíblia desta casa,
E ela, há muito tempo, o nosso regimento estava, na verdade, escrito por outras legislaturas e não havia nada que pudesse colocá-lo na modernidade dos dias atuais. Portanto, depois de escrito e publicado nesse final do ano, eu convoco aqui o deputado Pedro Lupion, que foi o presidente da comissão da lavratura do nosso regimento, para que nos entregue oficialmente o novo regimento e, a partir desse instante, a nossa assessoria entregará para cada parlamentar um novo regimento interno da Casa, que vai definir rumos de todo o processo legislativo da Assembleia Legislativa do Paraná a partir de agora. Cumprimento todos os integrantes da Comissão Especial da Lavratura do Novo Regimento Interno, na pessoa de Pedro Lupion, presidente, suplente Hélio Rusch, deputada Maria Vitória, vice-presidente, o suplente Felipe Francischini, deputado pastor Edson Prakzik, relator, suplente Rasca Rodrigues, deputada Cláudia Pereira, suplente deputado Vilmar Reichenbach, deputado Evandro Júnior, suplente Bernardo Carli, deputado Fernando Scanavaca, suplente deputado Nelson Luersen, deputado Chico Brasileiro, suplente Luiz Carlos Martins, deputado missionário Ricardo Arruda, suplente Evandro Araújo, deputado Nereu Moura, suplente Artagão Júnior, deputado Tadeu Venere, suplente professor Lemos e deputado Tião Medeiros, suplente deputado Tercílio Turini. Portanto, parabenizo a todos pelo apoio e pelo tempo todo em que fizeram os estudos necessários para escreverem um novo regimento que dará vida à nossa Assembleia. Nesse momento, esta presidência agradece a presença de todos que compareceram, honrando e dignificando o Poder Legislativo paranaense. Mas antes de encerrar, eu queria fazer um apelo aos senhores deputados e deputadas. Nós temos uma excepcional ferramenta que cobre o dia a dia da Assembleia. E eu gostaria de pedir aos senhores deputados que usem essa ferramenta, tornando e informando aqueles que os senhores têm como amigos no Facebook, para que possam acompanhar. Para que vocês tenham noção, somente no dia da posse da nova mesa executiva, acompanharam em tempo real a transmissão de posse 12 mil seguidores que acompanharam a sessão plenária. Então, é importante que todos propaguem isso, porque a Assembleia, além da TV Sinal, da TV Assembleia, o Facebook é uma extraordinária ferramenta que poderá e pode mostrar as atividades parlamentares de todos os senhores deputados. Antes de encerrar a sessão, convoco os senhores deputados e senhoras deputadas para a sessão ordinária de amanhã, 7 de fevereiro, no horário regimental, com a seguinte ordem do dia. Primeira discussão dos projetos de leis, números 23/2015, 44/2016, 339/2016, 455/2016, 545/2016.
Pela ordem, deputado Romanelli. Som na tribuna, por favor. Som. Senhor presidente, só para poder aqui convidar os deputados que integram a base de apoio ao governo, reiterar o convite para a reunião que faremos agora, logo após o término da sessão, no Salão Nobre, aos deputados que integram a base de apoio ao governo. Obrigado, presidente. Levanta-se a sessão, senhores deputados.